Nossa, mano, o Yoda falou pra eu quitar, mano. Ele nem... Ah, filho, ele nem é Yoda, tio. Ah, é o Will Pistol, mano. Rapaziada, tô repado, hein, mano. Tô repado. Mano, vocês querem... Ah, o que eu vou fazer? O que eu ia fazer, mano? Alguém me fala. É nem a música, né, velho? Solteiro não trai. Esse 00, um monte de número. Ajuda, me ajuda. É bom que o primeiro, a primeira do dia já vai de criação de conteúdo, né, Yodão? A primeira do dia já vai ser que vai ser como. Já vamos um videozão. Tão prontos, né? Sabe o Hashtag que sona, ô Jukes? Não, aí não. Aí, meu amigo, aí você já tá levando a ferro e fogo, hein, o entretenimento. Como é que é, Juqueira? É fé com fé, né? Mano, vamos de foco de gameplay aqui ou não? Vamos. Fez risada? Será que tá tendo gosto lá? Ah, não, será? Quem verde? O que é isso? Não, quero verde nessa porra. Vamos pera aí, que eu preciso ver que o cara builda de sono aqui, velho. Ó, se pá, os caras como? São bons demais e estão prevendo que a gente tá indo pro top. Não tão. Ah, o foda é aquilo ali, ó. Olha lá, pinga. Ah, mano, tá trolando. First Blood. Ah, velho, os caras já... Eles conseguem, tipo, não fidar até eu pegar level 6? Não. Ou é difícil? A gente vai morrer. Vamos aqui, acabar com o jogo, mano. Para Juqueira. Ei, olha lá, os caras. Fudeu, mano. Tamo na Globo. Sai, Juqueira. Sai, Juqueira. Deu merda. Não, está... Nossa. Ah, velho. Ai, filho da puta, mano. A vida do Ricardinho, mano. Fechado antes, cara. Ai, caralho, velho. Ficou os filha da puta. Olha ali o bot. Meu, caralho. Esse bot é muito broken, velho. Mano. Dale! Boa, rapaziada. Tá bem, que foi essa, mano? Yossona, velho, Yossona. Vamos que vamos, rapaziada. Gameplay elevado. Caralho, eu ainda flechei, brother. Relaxa aí que eu carrego vocês, mano. Ah, mano, se eu fosse você que tava agora e assistia a minha stream, velho. Não sei eu stream, vou fazer isso. Velho. Mano, o cara tá formando todos os meus minas, velho. Tô ficando puto, velho. Faz a quest do boletimzinho azul. Se fuder, esse otário! Obrigado, Gratis. Matei o Jace. Ah, easy game. Boa. Guarda a bucha, vontade aí, pau no cu. Será que ele tela na wave, Juqueira? Lepo. Stunou? Dale. Ah, vai tomar no cu. Mata rápido. Easy game. Caralho, nice. Ah, vou mandar um nice TP aqui, que ele mereceu. Não, se jogar bot, acabou o jogo. E eu sou, né? Mano, muito broken. Tô aqui. Eita, NA. Vai. Eita, continua, para não. Keep. Dale. Dale. Que isso? Botou o flash mais rápido, hein? Isso. Tá vindo o cara. Bate no porco. O Yoda tá farmando? Não é pra você farmar, Yoda. Desculpa, é que eu tô acostumado, né, mano? A farmar somente laners. Chora pro Yodinho, Amaro. Vai, Beth, Kim Johnson. Enfiei minha vantagem no cu, velho. Relaxa, meu mano. Desculpa minha. Mano, eu só morro quando eu sequelo, cara. Eu fico puto. Geralmente é assim que funciona. Nossa, LeBlanc. O nick do cara é Ludibriala em 16, mano. Nem fudendo, mano. Ludibriala? Heimer, velho. Ah, velho, eu morri, mano. Tá de Clince? Não, tô de Rio. Clince é uma saca malhada. Vai, Juqueira. O que é Mega? Yukami, Juqueira. Yukami? Vou selar, Pimp Johnson. Se você colar, eu não perco pra ele, não. Eu acho que eu vou flechar nele agora, hein, mano. Eu vou voltar ele pra gastar o flash, então. Flecha não, só vamos gastar o flash mesmo. O Reca tá top. Olha ele aqui. Você vem, Juqueira, a gente ganha. Aham, vem. Cuidado, tô longe. Anota os minions aí pra eu passar isso. Aí, bora? Ei, mano, eu acho que vai dar. Tá onde? Eu vou mid mesmo, isso aí tá com cara boa, não, mano. ATP? Mano, na moral, quem é Monoheimer, velho, é muito forehead, velho, não tem como. Ele é Monoheimer. Mano, tá correndo pra caralho, me flechou aqui, velho. Vai B. Bom, as monossonas da LCS lá, eu morria sempre 5 vezes e ganhava o jogo, velho. Acho que eu tô no caminho certo. Que otimismo, né? Toda a sona que eu vi nos campeonatos, morria numas 5 vezes, chegava na team fight e eles destruíam a fight. Vocês estão ligados que vocês têm que, quando a sona fechar os dois itens dela, vocês têm que, tipo, grupo em 5 e ganhar o jogo. Óbvio, calma aqui, fica tranquilo, Gratão. Deixa eu calar, Pip. Eu vou brotar aí. Ah, demora, vai campar o Pip Mate agora. Como assim? E os ciúmes, mano? Não, de boa, só porque eu tô de sona, você não confia na minha calma. Não, não é, mano, é o seguinte. E se der uma calzinha de baro, quem vai ser o DPS? A Sona ou a Irelia? A Sona. Meu Deus. Morri, velho. Caralho, eu fui burstado antes da ult do Tarik. Morri. Ele tem mais flash? Mais uma vez, eu carrego o jogo, velho. Vambora. Não tem. Morreu, mano. Eu vou ter ult em 10. Quando que eu termino o bagulho? Puxa aí. Quando que eu termino aí a missão? Vou de reset, hein? Não, vou pegar uns ults dele e vou de reset. Tá, primeiro do dia, né, rapaziada? Calma aí. Ó, quando ele der a cara é porque o Recarim tá aqui, viu? Ah, foda-se, eu vou matar esse cara aí. Vai com fé. Ó, o Ricardinho, corre, Juqueira! Ah! Dog, kaitou? Vale. Ah, tem um Heimer aqui, velho.
É, Juqueira. É, eu só fiquei pra Jesus. Tá, Mac, tirou uma pessoa do mid ali. Aí, Juqueira, se pá que ele... Ah, ele morre. Eu tô com ult, morre. Aí! Calma, Pico Johnson. Eu vou esperar. Ó, vou dar o W aqui, Q e o T. Tá, não, o cara tá full safe, mano. Mas na moral, só vem bot, velho. Demorou. Eu tô spikeado, você não faz ideia. O cara em top. Eu vi. Posso fazer um dragãozinho também aqui pra... Não, vai de Birigank, velho. Pelo amor de Deus. É, eles não fazem nada. Já tô marcando. Os caras tão em choque, viado. Vamos de gameplay. Ó, Heimer. Falou, vazei. Dá pra ir de gameplay aqui. Tá, Mac. Keep. Slow. Mano, aí, você não vai de gameplay, não? Vamos de gameplay. Mano, olha ele bem onde ela tá, mano. Não tem dano. Ah, Niabiri, vem. Mano, como assim, mano? Lodi Briara também foi full todo. Nossa, eu tô ficando muito mal de sono. Eu acho que eu vou virar main, velho. Ô, o Recarinho, eu tô aí. Então, velho, eu tô Recarinho, eu tô Morgana. Só faltou você, eu tá. Vai, Pipi Johnson, aqui o boss, Pipi Johnson. Nossa, que porra de exaust merda, velho. Tá sem ult, viu? Sem ult. Ele tá trolando, velho. Ah, velho, nem a hot lane que não tem dano, mano. Tá falando, velho? Ô, por que você tá me dando tanque, velho? Por que você tá me dando Jarvan tanque? Sei lá, velho. Nossa, velho. Como assim, mano? Você tá com o Tarek Sona no seu time, build a day. Vem nessa merda aí, faz. É? Cutelo, Drakitar, Gormir Infinito. Não, vende porra nenhuma, vai. Agora não vende, né, mano? Black Liver nesse cara. O Pimenta é cara que tá fazendo Jarvan tanque, mano. Meu amigo, aí vocês estão me criticando aqui, mano. Olha o outro, foi sonado por um Heimerdinger, velho. Aí, outro, eu vou perder o drag aqui, mano. Não vai. Pô, o Heimer vai vir, olha lá. Faz Titanica Rider, aproveita a quantidade de HP que você ganha nessa Velho, vida. Vai tomar no cu, mano. Você não tem smite, não? Não, não tinha. Ah, o Ludibriala ali também, eu não vou... Ninguém critica ele, né? Só eu. Não, óbvio, o Ludibriala já é ruim por natureza, velho. Meu amigo. Você tá trolando esse jogo. Toma, vamos morrer. Meu amigo, N Ultimate! Mata pelo menos. Criminoso esse. Tá ricutou. Ai! Primeira vez isso, rapaziada. Como é que eu tô vendo ele com o boneco ali? Realmente, eu esqueci desse detalhe. Ai, meu Deus, tô passando mal. Olha, minha ult foi meio tontos ali. É bem que o foco aqui é o YouTube, não é nem o PDL, né? Criação de conteúdo. É, exatamente. Ah, eu sou um Jarvan Tank, relaxa, rapaziada. Porra, rapaz. Que cara tá me tirando, velho. E ô, desumildade, né? 1/5 no bot. 1/6. Como que tá a sua tier? Já tá estacada? E Juqueira, vamos de quebrança de torre, mano? Tem que voltar pro bot lá, mano. Puta outro isso aqui, velho. Tira essa porra! Sequilinho! Ah, morri, mano. Quebrou o top? Ah, velho, vai tomar no cu, sai daqui, cara. Você sai. Ih, não sai não. Pô, tem que na moral, mano. NA Trade Sides, velho. Se eu soubesse, eu tinha pego Master Yi pra ir jungle, velho. Porra! Caralho, mas Master Yi ia ficar boa essa conta. É, então. Nossa, NA Tarik, velho. NA Bot. Olha essa gameplay aqui, velho. Caralho, mano, Master Yi com o Tarik e Shield. É a torre, mano. Mano, vem tirar essa torre, velho. Cala a boca! Mano, olha esse... Não, nem fudendo que ela vai... Meu Deus. Cala a boca, que é gameplay avançada, mano. Para de narrar gameplay aí, joga com nós, mano. Isso aí dá cadeia, velho. Ah, morri. Caralho. Mano, eu vou de engage. Sim, eita. Fechou o arcanjo? Ah, você tá de arma tanque, né? Fechei esse, pô. Caralho, Pipi Johnson! Cheguei. Olha como é que eu vou. E eu cura, e o quê? E o alto. Mano, ele é cura, né, velho? É horrível hoje. Aê, que o Pale Blank. Já ganhei esse jogo aqui, não perco de Sona não, velho. Eu nunca perdi de Sona. Pô, a gente precisa pegar aquele drag ali, mano, viu? Se a gente não pegar esse drag aí, nós não faz barulho nem fudendo, chega aí, mano. Chega aí. Chegando, pode startar isso aí. Na real, não pode não, vou fazer o red aqui. O bom da Sona é que o campeão com muita mobilidade, né? Olha a velocidade. Como assim? Eu corro pra caralho? Vocês estão morrendo, velho. Ah, peraí, só. A Lebrão chegou, Meu Deus. Vai, mano, olha o trenzinho, faz com fofão, cara. Mano, rapaziada, vamos olhar. Vai, cura aqui, fica, mano. Sustém. Eu não sei quem eu vou curar. Eu vou aqui, tô MA, sustém. Ai, mano. Rapaziada.
É tomar no cu, bueiro, Vuk! E eu sustei, velho. Vuk, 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 Vuk! Manda Vuk, manda Vuk, Vuk pra ele aí. Não, tô falando pra cima do Iodão, porque agora ele fez trabalho. Jogou muito Iodão, nice, mano. Tô procurando pra caralho. Ô, imagina essa comp com uma Soraka no mid, como é que ia ser? Meu amigo. Pô, LB tava forte, cachorro. Caralho, eu não consegui B, os caras ficam parando no B, velho. Não, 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 não. Nossa, eu achei que ele ia parar no B. Pronto, no mid. Puta nós, puta nós. Vai ter penal. Ah, ele é a time, velho. Estão... Oh, oh, vocês, acabou, tá acabou, aí, acabou. Vem, Juqueira. Ai, tá, ele que aperta R, irmão. Aperta R, irmão. Ai, Juqueira, brilha, meu mano. Ele deu o quê, sem querer? Legal, ele deu o quê em todos os minas, mas não deu o quê nos caras. Meu Deus do céu, velho. O cara que eu ia dar a porra do quê? Deu o Onis, aí meu mouse atravessou e foi no Minion. Meu mouse atravessou e foi na porra do Minion, porra. Ele, a Juqueira. Não sei essa porra não, velho. Que se for essa merda. Na moral, anda tá comigo. Tá aqui o pariu, tô jogando com três dedos no mundo. Esse é o famoso Cloud9 Juqueira. Mano, junta a mid aí, velho. Não tem erro. Engraçado que eu falei pra vocês andarem 5 e tá, mano, cada um no mundo. É, os caras tava fora de micão ali, mano. Tá o Billy e o Mac ali. Cara, olha só o Iguro vai em 5, cara. Tem um Tariq lutando todo mundo. E uma Sona curando. Mano, mas tem uma coisa chamada Cetawei. Não tem Cetawei, não tem 7 de E. Eu odeio essa Luke, mano. Eu odeio essa Luke. Foda-se então, foda-se. É, vamos aí, galera. Olha o 7 de E. Tem TP. Mano, me ulta, Tariq, pra eu poder dar o dano, mano. Tariq não tem ult, fudeu. Ah, rapaziada. Ah, velho, GG, mano. Eu tenho TP, vocês estão recuando, Tariq, correr, velho. Tá perto dessa porra. Ah, mano, não tem ult, vocês querem brigar, mano. É isso que eu tô falando, vocês estão igual o Band Bronze, achando que filho é kill, velho. E eu bronze, né? Você tá wave, depois você tá wave. Eu concordo, que tem que dar aquela setada, hein. Porra! Tem que querer fazer pra um Tariq. É, agora tem que dar aquela roubada de Baron, né? Eu me matei aqui pra salvar a bunda de 4 de engraçado. Nossa, velho, já fizeram o Baron, mano. Meu amigo. Ele e a bot lane. Porra, nunca vi, mano. Vamos na calma, rapaziada. Viramos bronze. Meu amigo, ainda bem que não. YouTube tem edição, né? Bota que ganhou no final ali. Eu tô tiltado, cara. Não existe essa tiltar mid igual um bando de mongolóis, não, rapaziada. Vamos lá, Tariq. Vem. Isso tá dado. O Juqueira. Não, eu não tinha como fazer nada não, só corre. Se eu chegasse era outra morte. Quanto foi que a Vini vai dar? Meu cérebro. Ih, cara! Não, Big Johnson! Ah, tu vai deixar a Lua, mas não vai matar não. Olha o Patati e o Patatá ali no mid. É o Zé Gotinha e o Pingo d'Água ali, ó, como eles andam. Olha lá. Ó, se não matar. Nossa, olha a ultimate da... Pô, ele saiu muito rápido, velho. E olha, acerta uma ult, ô! Pô, vem bot aí na humildade, tá acabando o jogo, rapaziada. Tá suave, mano, pô. Mano, meu mental já foi pro caralho, eu vou ficar quieto. Foda-se. Pegou o Tarikzão, humilde. Eita. Cuidado, louco! Sai fora, tamo no troto, sai fora. Pô, teve flash ult, hein? A gente não ganha fight, rapaziada. A Vini tá, onde a Vini tá, Sabe o que a gente ganhava? A gente ganhava a porra do split. Só que aí o nego entrou numa brisa de só querer fazer isso. Ganhava 6x5. No split, aí você tá. Mac mano, trouxe, a gente ganhava 5x5, só que toda vez que a gente ia fazer 5x5, tinha um Tariq ou uma Sona lá se matando. Quando que eu morri, velho? Eu morri 6 vezes na lane 3. É, porque você ficava atrás do Taricão. Tá, Mac. Agora nós tem 2 inib, dá pra farmar suave. Farma isso. O Leite tá vindo aí. Pra gente ganhar, mano, essa Vayne tem que morrer. Ela vai morrer. Eu peguei o Ramadon, a frontline não tanca. Eu acho que o Gratão tem que dar a calma, vai, Gratão. É, a gente tem que ver o que a gente errou, o que a gente acertou. É isso aí, Gratão. Eu vou pensar no próximo game, velho. Vamos dar FF. O que eu tô fazendo da minha vida, ligando de sono, velho? Não, é legal, primeira vez, mano. Tudo tem essa primeira vez, cara. Verdade. Isso, pra que nós vai de teamfightizada top, hein? Quem confia no engage? Clear wave. Aqui, ó, já avançado aqui, ó. Dale. Ó, stunei. Isso! Acabou, GG, FF. Agora acabou o jogo, velho. Sem capa. LB ali no mundo de Narnia. É, o Drude Bela tá até agora ali tentando pegar o Bruno, velho. Ele é a mid. Batalha. Tá fora de micão, hein? Vai, eu vou. Como assim, velho? Então vai, então. Utei, dale. Calma. Cashback, Yodão! Você é porra de uma zona, Yodão! Você não pode fazer isso, não, caralho! Nossa, eu errei o meu amigo. Que gameplay. Não, foi um bom jogo, rapaziada. Já vou esteja aí, eu tinha essa daí. Me tira esse jogo! A gente perdeu na criação de conteúdo. Mas pelo menos o chat tá rindo, é isso que importa.
Vuk. Ainda bem que não, o YouTube tem edição, né? Bota que ganhou no final ali. Alguém, bom que foi tão feio que ninguém viu meu flash ali na parede. Deu flash na parede? Eu dei uma narigada ali na parede. Ai, joguei de sono, velho. Bom, vamos jogar tryhard aí, vai, mano. Na moral. Não, o vídeo já tá por pronto aqui, aí, já. Aqui, aqui nessa porra. Ih! Não, agora começou. Não vou nem contar as derrotas e vitórias, que isso aqui foi primeiro do dia, velho. Fala. Oh, acho que first time Tarik Sona não foi uma boa ideia, XD. Faz parte. Vambora. Então,